Olá! Olá, meus amigos, eu sou o tio Marlon. Eu sou o João. E no vídeo de hoje nós vamos tentar fazer nossa primeira slime. Será que a gente vai conseguir fazer? Sim! Uma receita que a gente viu na internet, meio doida, com um ingrediente meio de Coca-Cola, alguma coisa assim. Vamos tentar fazer. Então, antes disso, gente, nós conseguimos bater 1.000 inscritos. Ajuda a gente a bater 2.000 inscritos, vai? Deixa o like no vídeo, tá muito feliz, tá, João? Né? Então vamos para o vídeo. Ah, e se você quiser aprender a fazer essa camisa aqui, ó, eu vou deixar o link na descrição dessa camisa. Só com tie-dye. Então, como fazer slime? Ou não, vem com a gente, valeu! Começa com pasta de dente, um pouquinho de pasta de dente. Vou colocar mais um pouco. Tá bom? Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Agora que já colocou uma pasta, vamos colocar um pouquinho de detergente. Vamos lá. Tá bom, pá. Tá bom? Agora temos que mexer bastante até ficar uma pasta, tá? Tá uma pasta? Ah, isso aqui já é uma pasta. É verdade. Mais pasta do que a pasta, bem pastosa. Bem pastosa. Vamos lá. Tá mexendo? Eu coloquei bem pouquinho pra vai que sai do ponto. Eu tô querendo mais slime com pasta e detergente e várias outras coisas. Mas é ingrediente. Slime com pasta de dente Isso e aí. uma receita especial no final do vídeo. Ai, vai ser loucura. Será que vai dar certo? Vai dar certo. Vamos ver. Eu acho que já tá bom. Não. Deixa eu ver como é que ficou o ponto. Levanta um bocadinho ela. É isso aí, ó. Tá no ponto agora. Depois de mexer bastante. Agora vai o que? Corante. O corante é opcional, tá, gente? Você coloca o corante se quiser, na cor que você quiser, tá bom? Eu vou escolher assim, 3 gotinhas. 3 gotinhas? Ih, pior que nem saiu gotinha. Nem Um pouquinho. Mais uma. Aí pronto. Mais uma. Mais uma. Em cima do pano. Isso. Ai, não, já foi. Peraí. Foi. Isso. Agora. Mistura bastante, vai. Mexer. Uou! Uau! Tá ficando colorida, vai. Tá ficando azul, mas tudo bem, né? Eu escolhi azul mesmo. Olha como é que tá ficando bonita já, hein? Eu acho que azul é uma... Eu vou colocar mais um pouquinho Não? pra Ah, ficar mais mais pouco? forte. Pra ficar mais forte. Tá bom. Tá bom. Foi. Eu quero ficar mais azul, tipo, mais... Esse azul aqui tá bom. Ah, puxa aí tudinho do lado lateral, tudinho. Puxa, nada. Vai mexendo, vai mexendo. Vai mexendo. Junta tudo. Junta tudo. Vamos lá. Olha como ficou, tio Marlon. É. Tá muito azul e tá saindo do pote. Puxa o que tá em cima aí, ó. Também, ó. Junta tudo. Isso. Olha, tá muito legal. Agora Tá pode bom. mexer bastante. Ficou bem azulzinha, né? Tá criando forma. Agora o outro ingrediente é... Cola branca. E vamos lá. Tá bom? Isso. Muita cola que vai ser mais slime. Gigante. Mexe. Mexe. Não se importa agora se sujar. Agora eu só quero fazer. Uau! É mais slime mesmo. Eu vou colocar. Tá ficando muito legal. Vocês vão amar o resultado. Eu, pelo visto, também. Tá gostando, filho? Ah, mano, e também. Você gosta muito de slime? Quem que não ama? Eu gosto de fazer slime das cores todas da natureza. A segunda vai ser Qual verde. é a sua cor favorita? Ah, azul, por isso que eu escolhi o azul. Ah, Mas a segunda vai ser a vermelho. E a terceira verde. agora, depois de mexer bastante, viu, gente? Agora nós vamos para o ingrediente especial. Uau! Vou te mostrar. Primeiro, gente,
próximo ingrediente é, deixa eu explicar pro pessoal de casa, sabão em pó, um pouquinho de sabão em pó. Calma aí, filho, tá? Sabão em pó com água. Agora, mexe com ele um pouquinho sabão em pó devagarinho, tá? Devagarinho. Isso é o ativador, tá, gente? O ativador caseiro, tá? É o sabão em pó. Mexe devagarinho. E tá ficando muito bom. Eu nem sabia que dava. Gente, eu até sabia, mas é muito legal fazer slime. Espero que vocês também façam. Agora coloca só um pouquinho ali pra ver como é que vai ficar. E depois vem um ingrediente secreto que a slime vai ficar com uma consistência maravilhosa. Coloquei. Isso, mexe. Agora Vai mexendo, isso aí. É o condicionador que a gente chama. Água bonita. Ativador, filho. Ativador. Isso aí, Ativador. olha só, ela já começou a ativar, tá vendo? Ó? Já Olha. começou a agarrar na colher. Ó, não quer fazer colher. Vai mexendo, vai mexendo. Como vocês podem ver, ela tá desgrudando do pote, ó. Isso aí, vai mexendo, porque ó, já tá começando a grudar. Vai puxando do canto. Olha! Viu? Muito fácil, né? Fazer slime, né? Muito fácil. Muito fácil fazer slime Além com do detergente. trabalho que dá pra mexer, você também se diverte muito no final com essa slime. Criança adora, né, filho? Eu amo. Agora, Slime. vamos mexer Isso mais. aí, mexe pra ela pegar a forma de slime. Cansou? Agora, gente, agora vai um toque especial do ingrediente secreto. Coca! Um pouquinho de coca, só um pouquinho. Não, deixa que eu coloco aqui, senão você vai exagerar, tá? Só um pouquinho de Coca-Cola. Só um pouquinho de Coca-Cola. Gente, vai, mexe. Mas fica muito slime gigante. Ela vai dar uma consistência especial, tá? Mas ela ainda tá azul. Vai continuar azul. Só que a forma de pegar ela agora vai ficar sensacional. Agora já pode tirar do pote? Vai ficar igual ao original, é melhor. Vai mexendo, oi? Pode tirar do pote. Ainda não. Vai mexendo. Olha o potinho que ela tá ficando. Gente, eu vou mostrar o resultado da slime pra vocês. Tá, galerinha, eu tenho uma péssima notícia. Mete a mão. Não deu certo. Abre a mão, deixa eu ver. Ai, minha mão tá doido. Quer comunicar com a América, é? Nós tem slime pro pessoal de casa. Gente, olha aí nossa slime como é que ficou. Ficou ridícula. Ai, que balão! O nosso ingrediente especial não deu certo. Não. É, cara, vamos tentar fazer de novo um outro dia, gente. Um outro dia. Esse Então foi... amanhã. Olha pra aqui, olha pra câmera. Então esse foi um vídeo, olha pro pessoal, João. Foi um vídeo de como não fazer A slime. Gente, mas na próxima vai dar certo, tá bom? E a minha slime verde? Não, isso aqui é slime... Aqui. Não, isso aí tô em slime azul. Minha slime verde. Gente, então é isso aí, tá, pessoal? Pode ser só isso. Um abraço, dá tchau pro pessoal de casa. Tchau.